Imagine poder comer um escondidinho de frango sem peso na consciência, hein? Quem ensina é a Elaine, que há 8 anos desenvolve na empresa dela cardápios diários para pessoas que buscam qualidade de vida a partir de uma boa alimentação. Anote aí os ingredientes: 500 gramas de filé de frango, 600 mililitros de água, 50 mililitros de shoyu light, 2 colheres de azeite, 1 litro de leite de soja de uso culinário, 1 colher de sopa de salsinha e manjericão picados, 200 gramas de batata cozida espremida como purê, 50 gramas de amido de milho e pimenta do reino e sal a gosto. Então nós vamos começar hoje temperando o frango, primeiramente, que é o filé de peito de frango. Vamos usar o shoyu light como tempero. É bem importante, Cristina, a gente observar o uso do shoyu para tempero nas carnes cruas, por 2 motivos. O shoyu light tem menos quantidade de sódio, então se torna uma opção mais saudável que somente o sal. E ele ainda proporciona, principalmente nas carnes brancas, um dourado. A gente vai usar um pouquinho de pimenta e sal. Vou deixar o frango aqui por pelo menos 10 minutinhos. Importante, na hora de fazer a cocção, na hora que eu vou fritar, eu tenho que tirar esse caldo, eu não uso esse caldo. Eu vou usar o azeite de oliva, tá? Você vai ver que vai colocar bem pouquinho, ó, porque quanto menos gordura, melhor. Eu vou tirar os pedaços de frango e vou colocá-los aqui dentro, só para dar uma douradinha nesse frango. Olha, veja como é rapidinho, já vai dando aquele douradinho, né? Aqui a gente vai selar o frango, que é aquele processo de fritar só por fora, para poder manter a suculência de dentro. Depois que o frango estiver seladinho, eu vou adicionar só a água, botar a tampa e deixar cozinhar. E agora eu vou deixar cozinhar por pelo menos uns 15, 20 minutos ou até que o frango esteja bem cozido. Enquanto a gente espera o frango, que está aqui cozinhando, nós vamos preparar o pirê de batata sem lactose. Então a gente vai pegar a margarina light, já vou colocar a batata e um pouquinho de leite de soja. É muito importante que a pessoa, ao adquirir o leite de soja, observe se ele é para uso culinário, pois o leite de soja para uso comum, ele é um leite com sabor muito forte e aroma de baunilha. Então, em preparações de prato salgado, a gente tem uma finalização ruim. Aqui o pirezinho já está pronto para cobrir, né, o meu escondidinho de frango. Então, aquele frango que nós estávamos cozinhando já está pronto aqui, já está cozido e desfiado. Eu vou usar um pouquinho daquela margarina, que eu usei só metade para colocar no pirê, que era só uma colherzinha mesmo. Veja que é bem pouquinha a gordura que a gente vai usar nessa receita toda. Aqui eu tenho a cebola ralada. Agora eu vou colocar aqui o frango. Agora aqui também eu vou colocar o manjericão e a salsinha. Por último, o leite de soja. Ele vai ferver bem pouquinho, 5 minutinhos, porque aqui tá tudo cozido, né? Aí depois eu vou coar e vou reservar esse caldo, que é esse leite com esse sabor do frango, da salsinha, do manjericão, para usar como molho base para servir o nosso escondidinho. Esse molho não deve jogar fora, tá? Porque esse molho, ele vai ser o molho que a gente vai engrossar com amido e não com farinha. Que a proposta da nossa dieta é sem glúten e sem lactose, então não vai farinha de trigo. E aqui a gente separa só o frango mesmo, para a gente colocar ali na travessa e fazer o escondidinho agora. A gente vai colocar esse frango aqui no fundo do meu refratário. Agora vamos ao purê. Vamos colocar aqui o purê de batata. E aqui está pronto, agora é só levar ao forno. Sem o queijo, né? O escondidinho tradicional ele vai com o queijo, mas aqui a gente está fazendo sem a lactose. Aquele molho que a gente reservou, que foi coado, né? Do nosso frango desfiado que voltou aqui para a panela. Eu vou levar novamente ao fogo e vou agora dar o ponto nele de molho com o amido de milho. Vamos usar o leite de soja frio aqui para dissolver separadamente. Aqui já está fervendo o meu caldo. Eu vou acrescentar o amido batido. Tá pronto o nosso escondidinho, olha. Para servir, a gente vai fazer uma caminha, vai colocar embaixo esse creminho que a gente fez, que ele é bem saborizado. E vamos colocar aqui o escondidinho.
Agora vem a melhor parte, né, que é provar a receita. E realmente é muito saboroso, né? Só que não tem gosto nenhum de soja, né? É bem saboroso. É isso aí. E isso é uma característica muito importante da alimentação saudável, Cristina, e um paradigma. As pessoas falam, puxa, comida saudável é saborosa? Sim, se você souber preparar, sim. Alguns detalhes fazem a diferença, né? O leite de soja para uso culinário, a preparação bem feita, temperos, a gente usa manjericão, salsinha, pimenta, sal, tudo isso dá muito sabor. Light, o shoyu light. Ele tem sabor, né? Tem sabor. O sal é o sal light, com metade da quantidade de sódio. Então a gente consegue reunir vários ingredientes com baixa quantidade calórica e no final ter um resultado muito saboroso.